Carlão de hoje está chegando aqui em São Miguel Arcanjo, no interior do estado de São Paulo. São Miguel Arcanjo é uma região aqui praticamente a 1000 metros de altitude, com muitos produtores de uva, produtores de morango, produtores de tomate em estufa, enfim. A gente vai mostrar um pouco para vocês do que é essa produção de uva Niágara. É para isso que nós estamos hoje aqui no município de São Miguel Arcanjo. Esse Fala Carlão vai ficando por aqui.